Ô, coordenadora, nós tivemos que fazer uma apreensão aqui do ambulante aqui, que é certo, só uma VTR para condução da delegacia. Ô, Ricardo, eu vou conduzir isso aqui para a delegacia para fazer. Para ser elegante fazer a identificação. Eu não estava atendendo, eu estava parado, ele vinha de lado, ó, estou observando, ó, só para não mais ver. Aí, ó, já o que eu da rua, ó, eu não estava vendendo, eu estava parado lá no quarto, ó. Por favor, não. Já agora, né?